Com mochila nas costas, ele vai todo feliz para a escola. E eu fico só vendo. Por aqui, a vida melhora. Tem comida boa, com preço bom. Cuidado, atenção e muita coisa para fazer. Dá gosto de ver Caxias crescer. Já temos um caminho seguro para seguir em frente, juntos, e fazer mais por nossa gente. Governo do Maranhão.